Bom dia, bom dia, que bom, né? Você pode colocar em pé, querido, juntos, nessa manhã especial, preparada por Deus para cada um de nós, né? E daquilo que Deus realmente tem para realizar nessa manhã na nossa vida, mas através de nós também. Sempre que venho para cá, cada dia de segunda, terça, durante a semana, final de semana, mas em especial o domingo pela manhã, o domingo à noite, que antecede o culto, sempre dá uma expectativa no coração daquilo que Deus tem preparado para a gente. Porque é diferente a gente experimentar algo individual, cada um de nós, lá na sua casa, na sua rotina do dia a dia, mas é diferente quando nós estamos juntos, como povo de Deus, e nos unimos em um só sentimento para buscar o Senhor juntos, e falar: Senhor, nós estamos aqui para adorar o Teu nome. Estamos aqui reconhecendo quem o Senhor é. Estamos aqui para nos render diante da presença do Senhor. E esse é o intuito nessa manhã, de juntos nós adorarmos ao Senhor. E eu quero que junto comigo você possa abrir o teu coração para isso, daquilo que são as expectativas da sua alma, mas aquilo que eu creio que Deus também tem preparado nessa manhã para cada um de nós. Não existe culto bom, culto ruim. O que existe é o meu coração voltado a adorar o Senhor. E todas as vezes que nós nos voltamos a adorá-lo, nós saímos diferentes da maneira com que nós chegamos. Você pode ter 4.000 pessoas aqui. Se um falar assim: Senhor, eu quero te adorar, o culto para essa pessoa vai ser um culto tremendo, especial. Vai ser um culto onde a presença de Deus vai se manifestar. Porque um coração está voltado e focado a experimentar o que Deus tem. Você concorda a gente orar assim nessa manhã e falar: Senhor, eu estou aqui para isso. Estou vindo de uma semana corrida, estou vindo de tantas atividades, tanta situação que aconteceu essa semana, mas eu estou aqui para adorar o Senhor, eu estou aqui para glorificar o Senhor. Livra-me dos pensamentos que possam me distanciar da sua vontade para a minha vida essa manhã. Você concorda de nós orarmos assim, queridos? Então nós vamos ler esse texto juntos aqui, só esse verso, porque eu gosto muito desse texto e com certeza vai ser muito especial daquilo que Deus vai começar nesta manhã, nesse dia na minha vida e na sua vida. Aqui é Filipenses capítulo 1, o verso 6, quando diz assim: estou convencido de que aquele que começou boa obra em vocês vai completá-la até o dia de Cristo Jesus. Numa outra versão diz: aquele que começou a boa obra é fiel para completá-la. Aquilo que Deus está começando hoje aqui, agora aqui, nessa manhã, para a minha vida e para a sua vida, Ele é fiel para completar. Então eu vou dar um tempinho para você orar, você vai buscar o Senhor, você vai oferecer o seu culto ao Senhor. O que você veio dedicar a Ele aqui hoje? O que você veio colocar diante dEle? Logo em seguida nós estaremos orando juntos e celebrando ao nome do Senhor. Faça a sua oração de dedicação nesse tempo, querido, do seu culto em adoração ao Senhor. Pai amado, obrigado, Senhor, por essa manhã. Obrigado pelo dom da vida que o Senhor nos dá, Senhor. Cada manhã que a gente acorda, pode abrir os olhos, respirar e sentir, Senhor, a Tua presença nas nossas vidas. Obrigado, Senhor, pelas bênçãos que o Senhor tem nos dado durante toda a nossa vida, Senhor. Obrigado, Senhor, também pelas dificuldades que o Senhor também às vezes nos deixa passar, nos permite para que a gente possa crescer, Deus. Obrigado, Senhor, pela Tua misericórdia, pelo Teu perdão, todo dia, Senhor, toda manhã. E obrigado pela oportunidade que o Senhor nos dá de lhe pedir coisas também, Senhor. E com isso eu peço que o Senhor abençoe essa igreja, que o Senhor abençoe todas as pessoas que aqui estão, Senhor. Abençoe as nossas vidas, cuide de nossas famílias, cuide de nossos parentes, cuide dessa cidade, Senhor. Cuide desse país. Senhor, Senhor, seja o nosso alvo, seja o nosso guia, Senhor, e que o Senhor continue, Deus,
nos dando toda a força necessária para continuar, Senhor, nesse dia, nessa semana, nos abençoando e nos direcionando, Senhor. É isso que eu te oro, Pai, no nome santo de Jesus. Amém. Amém, amém, querido. Diz para quem está do seu ladinho assim, ó, a paz seja com você. Diz aí, isso, a paz, essa paz de Deus seja com você. Olha para quem está atrás de você, na sua frente aí, alguns estão meio distante, vai lá e diz assim, olha, que a paz seja com você, amém? E juntos nós vamos adorar o Senhor, experimentando dessa graça, desse amor, dessa paz do Senhor que excede todo entendimento, aleluia. Senhor, Tu és bom, Tua misericórdia é para sempre. Senhor, Tu és bom, Tua misericórdia é para sempre. Todos os povos Te exaltarão, de geração em geração Te adorarei. Aleluia, Te adorarei por tudo que és. Te adorarei, aleluia, aleluia, Te adorarei. Misericórdia é para sempre. Senhor, Tu és bom, Tua misericórdia é para sempre. Todos os povos Te exaltarão, de geração em geração Te adorarão. Só você. Te adorarei. Te adorarei, Senhor. Aleluia, aleluia. Te adorarei. Por tudo que és. Por tudo que és. Mais uma vez, só você. Te adorarei. Aleluia. Te adorarei, Senhor. Te adorarei. Aleluia, aleluia. Te adorarei por tudo que és. Te adorarei. Aleluia, aleluia. Te adorarei por tudo que é bom, Deus é santo, em todo tempo Ele é santo, santo, e Ele merece essa adoração, querido.
Por isso nós rendemos louvores a Ele, por aquilo que Ele é, amém? Santo, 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 Deus onipotente. Cedo de manhã, já entoamos. Santo, nosso Deus triuno, és um só Deus, excelso Criador. Santo, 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 todos os como os anjos proclamam teu louvor. Antes de formar-se o firmamento e a terra, eras e sempre és, e has de ser Senhor. Santo, Santo, nós os pecadores não podemos ver tua glória sem tremor. Tu somente és santo, outro não existe. Louvado seja o Senhor em todo o tempo, o Senhor que é santo, o Senhor que é digno, Ele merece toda adoração, amém? Você pode tomar assento, você acompanha o que está acontecendo em nossa igreja durante esses dias. Olá igreja, hoje o Acontece na PIB está aqui direto de Brasília, na sessão solene em homenagem ao centenário da nossa igreja. Estão acontecendo vários discursos de agradecimento a Deus pelo trabalho da nossa igreja, pelo seu trabalho, pela vida do pastor Pascoal, de toda a equipe ministerial também. Nós trouxemos uma pequena parcela da igreja aqui, um conjunto de sinos, alguns músicos, sob a regência do pastor Paulo Davi, para fazermos um verdadeiro culto aqui em plena Câmara dos Deputados. Você fica ligado aí, direto de Brasília, mas também nas novidades que acontecem na nossa igreja, não acontece na PIB. Olá, queridos irmãos. Meu nome é Diva. Eu atuo no RH em torno de uns 4 anos. Nós somos uma equipe. Trabalhamos eu, a Solange, a Regiane e um estagiário de honra. Cuidamos de toda a parte trabalhista e legal da PIB. O RH ele foi reestruturado há uns 6 anos pela Raquel Zampier, que veio para a igreja como gerente do RH. E anteriormente a atuação era mais voltada para folhas de pagamento e benefícios, alguns benefícios. E a igreja nesse tempo, o RH tem se reestruturado inicialmente com a Raquel e nós viemos para dar sequência a esse trabalho como igreja. Nós, além de cuidarmos dos funcionários, sempre que podemos, nos envolvemos com outras causas que envolvem a igreja.
E recentemente tivemos a oportunidade de participarmos de uma campanha de arrecadação de alimentos, um desejo que já existia no coração do pastor Nilson, e nós tivemos o prazer, então, ele lançou a campanha e tivemos um movimento maravilhoso por parte de todos os funcionários. E Deus nos deu a oportunidade de arrecadar 2.469 quilos de alimentos para atendermos as famílias necessitadas da igreja. Né? E isso foi um privilégio muito grande. Nós agradecemos a oportunidade de estarmos aqui, primeiramente a Deus, e nós nos sentimos muito felizes por participarmos desse ministério. Obrigada. Estamos próximos da Copa do Mundo, um evento que une vários países com o motivo de celebrar o futebol. Mas não é apenas isso que teremos durante a Copa. Teremos também a chance de exercer a nossa influência como cristãos e a possibilidade de salvar vidas. Vem aí a Semana de Avivamento. Será uma semana de ações e eventos que poderão mudar a sua Copa. Já são várias igrejas participando. Participe você também e vamos mostrar ao país do futebol quem é o nosso verdadeiro capitão. Espaço Vida em Música e Espaço Vida e Dança apresentam Concerto de Inverno. Dia 6 de junho, às 20 horas, no Templo da PIB. Entrada franca. Homens comprometidos com a integridade são mais felizes e fazem diferença na sociedade. Seja feliz você também. Junte-se a centenas de homens que buscam a excelência nos valores cristãos. Participe do multievento Liderança, dia 19 de julho, no campus da Indústria da FIEB, em Curitiba. Inscreva-se hoje mesmo. Olá, eu sou o pastor César do Projeto Ceifar. Eu queria te desafiar, você e a sua célula, a estar numa luta contra a dependência química em mulheres, com mulheres. Então, se você conhece alguma mulher que tem esse problema na família, traga para cá. Vamos cuidar dessa pessoa. Esteja orando por ela, esteja participando do tratamento e, se for possível, esteja ajudando a manter essa mulher aqui. Deus abençoe e muito obrigado. Concerto de Jazz, Doxology Big Band. Dia 4 de junho, às 20 horas, no Teatro Paiol. Ingressos R$20. Campanha Operação Inverno. Dia 11 de junho, às 15h30, chá beneficente no Salão Social. Adquira seu convite no valor de R$35 na Livraria da PIB. Retiro Espiritual Cura Interior. Do dia 11 a 13 de julho, no acampamento Palavra da Vida. Mais informações na sua revista Dia a Dia com Deus. 11º Congresso de Homens. O tempo é agora. De 15 a 17 de agosto, no Hotel Sesc Caiobá. Thank you.
por mim as coisas impossíveis. Nas mãos do meu bom mestre entreguei. Aqui chegamos pela fé, confiando em Deus. A palavra é fiel, não olharemos para trás. Vamos com fé, não voltaremos. Aqui chegamos pela fé, aqui chegamos. Amém? Amém. Aqui chegamos pela fé. A vida cristã, meus irmãos, nós só chegamos ao alvo pela fé. E se a sua fé, se o seu foco não estiver na pessoa bendita de Jesus, você não chega. Porque é batalha, é luta o tempo todo, hostes infernais se levantam o tempo todo, e só pela fé no Senhor Jesus, autor e consumador da nossa fé, é que nós chegamos pela fé. Amém? Eu queria convidar o irmão Geraldo, irmão Olívia, que completam na oportunidade 35 anos de casados. Irmão Geraldo e irmão Olívia estão chegando ali. Enquanto eles se aproximam, eu queria recitar com os irmãos um versículo da Bíblia, Jeremias 3:33, que diz: clama a mim, responder-te-ei, e anunciar-te-ei coisas grandes e firmes que não sabes. Clama a mim. Tinha um cântico antigo que dizia: o telefone do céu é joelho no chão. O telefone do céu é joelho no chão. Você diz uma vez, duas ou três, e se não atender, você disca outra vez. E tinha um outro que falava que o número do telefone do céu era Jeremias 3:33, clama a mim. 35 anos. Foi bem fácil. Bem fácil. Com Jesus sempre é mais fácil. Ah, com Jesus. Aí. Louvamos a vida deste casal, irmãos, que já conhecemos há 20 anos quase, né? Eu estava chegando aqui e precisava de um fiador. Malafaia e ele, né? Um para minha sogra e para mim. E esse casal foram meus fiadores, confiaram, né? Confiaram. E acho que não decepcionei, né? Não decepcionei. Então vamos orar por eles. Nesta manhã, irmãos, faleceu o nosso querido diácono, irmão Temístocles, né? Já bem velhinho, esteve aqui na homenagem numa cadeira de rodas. Era engenheiro, diácono antigo, um homem conhecedor da palavra, né? Ele dizia que era o perturbador de Israel, porque ele polemizava, ele perguntava, ele sabia tudo, ele era uma enciclopédia ambulante, né? Ele era tremendo. E nesta manhã aprouve o Senhor chamá-lo. Vamos orar pela esposa, a doutora Ellen, pelos filhos, pela família, né? Após um tempo de muita luta, ele descansou. Também oração pela família e minhas sobrinhas. A pessoa não colocou o nome aqui. Também é um outro pedido também de oração da Maria. Peço pela minha vida espiritual e pelo do meu marido. Ele necessita muito da ajuda espiritual. Estamos numa difícil situação financeira. Meu marido sem trabalho, por favor, orem por nós. Nesta caixinha também tem tantos outros pedidos de oração, irmã, tanta coisa aqui. Gente na UTI, o Vinícius Menck Lopes, né? 4 anos, fez cirurgia na vértebra, está na UTI. E tantos outros pedidos que estão nesta caixinha e os pedidos que estão no seu coração. No seu coração também. Cada um de nós temos um pedido, temos uma dor, temos uma necessidade. Convido o pastor Paulo Davi a chegar aqui.
O pastor Paulo Davi também passa por um momento difícil, de enfermidade, de luta. Ele não tira o pé do freio, não sei onde ele vai chegar. Uma corrida, sempre uma coisa, e a saúde, a resposta vem. Nós vamos somatizando tantas coisas e orar por ele. Pelo pastor Nilson também, que não está aqui, depois dessa inauguração, dessa coisarada toda, também teve uma queda na saúde, ele não está bem. Eu só pegou a faringe, uma gripinha aí, estou levando, vamos levando aí. Pelo nosso pastor, depois de que voltou de Brasília também, ele se sentiu bem mal na volta, foi para o retiro, com muita dificuldade pregar no retiro de casais. Então, eu queria que os irmãos estivessem orando por esses homens, que estão sempre à frente da nossa igreja, conduzindo. O pastor Nilson também agora em breve vai ser papai mais uma vez, Ele já não está aguentando dar conta do Gabriel, agora vem o outro, vem o Rafael, o Serafim, não sei como é que vem lá. Ele não sabe, Oi? Mateus? Vem mais um aí, Deve ser o Miguel, Miguel, Gabriel e Miguel, deve vir o Miguel agora. Mais pesado ainda, mais forte ainda, Mas vamos orar e colocar esses pedidos diante do Senhor. Queria convidá-los a se ajoelharem dentro do possível. Fique à vontade neste momento. Senhor, na tua presença nós nos encontramos, ó Deus, crendo, Senhor, que quando clamamos ao Senhor, o Senhor responde. Clama a mim e responder-te-ei. E anunciar-te-ei coisas grandes e firmes, coisas que vocês não podem nem imaginar, é o que o texto quer dizer a Deus. Ajuda-nos a clamar a ti, Senhor. Agradecemos a Deus a vida do Geraldo, da irmã Olívia, que completaram 35 anos de casamento. Muito obrigado pela vida deste casal, Senhor. Continua a usá-los na tua obra, Senhor, como tem usado. Sempre dispostos, sempre alegres, sempre ajudando, sempre disponíveis. Cobre-os com a tua bênção, Senhor, bênção de saúde, bênção de paz, bênção familiar, bênção financeira. Abençoa-os poderosamente, ó Deus, as filhas, os genros, os netos, que a boa mão do Senhor continua sobre este casal querido poderosamente, Senhor. Também pedimos, Senhor, pelo pastor Paulo Davi, o Senhor sabe das lutas do teu servo, da correria, da batalha, dos compromissos, do visionário, do empreendedor que ele é e não tem como ele ficar parado. Então pedimos que o Senhor trate da vida dele do jeitinho do Senhor, do modo do Senhor, que o teu Santo Espírito, ó Deus, o renove a cada dia, o ajude a cada dia, dando forças, dando saúde, suprindo as necessidades em Cristo Jesus. Também a Débora, Senhor, a Laurinha, o Vitor, o Gabriel, o Netinho, a Nora, toda a família, Senhor, cobre com a tua mão de poder. Que teu servo seja renovado, Deus, e continue a ser instrumento vivo nas mãos do Senhor, não só aqui na PIB, mas no teu reino, como ele tem sido, Senhor, em vários lugares do nosso Brasil. Pedimos pelo pastor Nilson, que o Senhor também o renove, física, emocional, psicológica, espiritualmente. Abençoa o teu servo nesse tempo também de cansaço, de lutas na área da saúde. A Ludmila prestes a ganhar um neném, muito gripada, muito resfriada. Abençoa o teu servo e que esse bebê que venha, Senhor, seja motivo de glória e honra para o teu nome, alegria para os teus filhos, para a tua igreja, Senhor. Cobre com a tua bênção. Pedimos pelo retiro de casais, ó Deus. Senhor, que teu Espírito Santo se manifeste ali poderosamente, ó Deus, abençoando os corações, reconciliando, Senhor, transformando vidas, casais voltando com propósitos novos, com votos
novos no coração. Ó Deus, abençoa, Senhor. Ó Deus, desejamos que no nome e no poder de Jesus, o divórcio cesse no seio da tua igreja, Deus. Abençoa, Pai. Também sei com o nosso pastor que lá está, a irmã Cleusa, abençoa, Senhor. Renova as forças do teu servo também. O Senhor sabe o quanto ele é importante para nós, para a tua igreja, para o teu reino, para tantas vidas, Senhor. Põe a tua mão sobre eles e restaura, Senhor, completamente, Deus. Toma em tuas mãos. Pedimos, ó Deus, pelos pedidos colocados aqui, a irmã Maria que pede pelo seu esposo desempregado, visita o Senhor, toma nas tuas mãos, ajuda teu servo nesta hora difícil. O outro pedido também, Senhor, que pede por dificuldades espirituais, abençoa este menino, Deus, que fez uma cirurgia na vértebra, o Vinícius, põe a tua mão, Senhor, cura, Senhor, restabelece, conforta os pais do Murilo, que partiu, que faleceu aquele garoto, que sejam confortados por ti a cada dia. Obrigado, Deus, pela vida daquela menininha, Vitória, que já está em casa, desfrutando com a família. Muito obrigado pelos teus milagres. A família do irmão Temístocles, nesta manhã, seja consolada, confortada, abençoada pelo Senhor. Dirijam-os em todos os procedimentos que têm que ser feito nesta manhã, Deus, cobre-os com a tua bênção, e pela tua igreja aqui reunida, Senhor, visita cada coração, visita cada um, Senhor, derramando da tua bênção, da tua ajuda, suprindo as necessidades, Senhor. O Senhor sabe que em cada coração há um pedido, há uma dor, há uma ansiedade, há um desejo. Visita, Deus, poderosamente. Precisamos de ti, Senhor. Por isso clamamos a ti, ó Deus. E clamamos no nome único e poderoso, o nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém. Deus te abençoe, Pai. Você pode se sentar? Já se sentaram? Dando prosseguimento, eu quero ler um versículo da Bíblia. Vou recitar, os irmãos também sabem de cor. É o Salmo 116, o verso 12. Quem lembra desse versículo, recita comigo. Que darei eu ao Senhor por tantos benefícios que me tem feito. Que darei eu ao Senhor por tantos benefícios que me tem feito. Eu acho que o mais fácil de retribuir uma coisa ao Senhor seria devolvermos os nossos dízimos e as nossas ofertas. É o mais fácil, porque colocar a vida à disposição, a sua própria ou a vida de um filho para ir para um campo missionário, às vezes se torna mais difícil. Mas a entrega do dízimo, da oferta, é a coisa mais fácil. É uma prova de reconhecimento, é uma prova de gratidão, é uma prova que você está dizendo que Deus tem sido fiel na tua vida e você quer ser fiel também. A obra aparentemente acabou aqui dentro, ainda faltam alguns detalhes, mas os nossos compromissos, irmãos, vão pelo menos até mais um ano. Nós temos empréstimos bancários aí grandes, então nosso pastor conclama a que nós continuemos a manter a nossa contribuição, a nossa oferta para a construção, porque até um ano para frente, nós temos compromissos seríssimos a serem pagos, a serem quitados. Deus, obrigado por esta manhã, por este momento, em que os teus filhos, Senhor, estarão aqui, vindo à frente, entregar seus dízimos e ofertas. Não entregamos para receber mais, Senhor, mas porque já recebemos, porque temos o pão de cada dia, temos o leito para dormir, a casa, a família, tanta coisa nós temos. Por isso que nós devolvemos o Senhor, reconhecendo que tudo vem de ti, e que o Senhor nos pede é tão pouco, Senhor, em relação ao que tanto ganhamos.
ao que tanto, ao que somos em Ti, Senhor. Visita nossos corações e abençoa os Teus servos nesta manhã. Que esses dízimos sejam bênçãos, essas ofertas para a Tua obra, para o Teu reino. É o que oramos em nome de Jesus. Amém. Deus abençoe. Crer no Senhor Jesus que adoramos, Deus. Talvez essa é uma das mais belas canções contemporâneas que a gente conhece, porque fala de um Cristo que vive e que cumpre as suas promessas, amém? Meu Cristo, ao Senhor toda a terra.
Seja o Senhor, diz para quem está do seu ladinho assim, olha, Deus cumpre as suas promessas, diz aí para quem está pertinho de você, pode descansar o coração, querido, pode descansar, porque Deus cumpre as suas promessas, amém? Pastor Tiago, chega aqui, vamos orar juntos aqui, é uma alegria a gente poder hoje ser ministrado aqui pela vida do Tiaguinho, como conhece, o Tiaguinho Evangelismo, já dá para imaginar por quê, né? Apaixonado aí por anunciar o nome de Jesus, e é um privilégio, Tiago, ser ministrado por você hoje aqui, né? Vamos orar juntos aqui. Pai querido, como é bom poder servir ao Senhor e ver as marcas do Senhor na vida de gente. É um privilégio para mim estar aqui com o Tiaguinho hoje, o pastor Tiago, alguém que o Senhor chamou, alguém que o Senhor convocou, alguém que o Senhor vocacionou e que tem sido uma bênção no seu reino. Alguém que tem crescido, não só pela maturidade, mas por aquilo que tem entendido sempre do propósito do Senhor na vida dele. Muito obrigado, porque a gente pode olhar para a nossa história e para a nossa vida, na nossa caminhada de vida. E nós trazemos sim à memória aquilo que eram palavras do Senhor, de promessas vivas do Senhor para nós. Como nós acabamos de cantar aqui. Como é bom nós podemos relembrar, Deus, aquilo que foram ações do Senhor na nossa vida. E que deixam marcas não só para a gente, mas para aqueles também que estão à nossa volta. Esse é o tempo em que nós abrimos o nosso coração, e eu também abro o meu, para receber um pouco mais daquilo que o Senhor tem da semente da Tua Palavra para ser lançada. Não existe certeza maior do que nós temos, Pai, de que essa semente da Tua Palavra é boa, é uma semente suficiente, é a semente que nós precisamos na dosagem de cada dia, na porção de cada dia, para caminharmos firmes diante das circunstâncias à nossa volta, e para podermos descansar que o Senhor é o Deus justo, o Senhor é o Deus que peleja por nós. Que essa semente da Tua Palavra, ó, caia no nosso coração, através dos lábios do Seu Filho que está aqui. Nós pedimos a Ti, que possa nos ajudar, Pai, diante dos confrontos que nós vivemos, tantas lutas que enfrentamos, tantas coisas que precisamos vencer, de dificuldades, de falhas, de pecados, de reacertos, de reorganizar a nossa história, a nossa vida. Nós sabemos que essa semente da Tua Palavra, ela vem exatamente na porção, na medida exata da graça do Senhor sobre nós. Dá a calma, dá o descanso, dá a paz necessária para o Teu Filho, e que aquilo que o Senhor tem preparado como ousadia do Teu Espírito Santo através da vida dele, nós possamos experimentar aqui como boa dádiva do Senhor a nosso favor.
É aquilo que oramos juntos em nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém, amém. Você pode assentar aqui. Glória a Deus. Para mim também é um privilégio estar aqui. Eu faço também as tuas palavras as minhas, Paulinho. Eu sou muito grato a Deus pela sua vida, que há 11 anos atrás, quando você ainda era nosso pastor de jovens, eu chegava aqui nessa igreja, vindo de outro estado para estudar, para fazer seminário. Deus usou de uma forma muito especial a sua vida para me convidar para começar a servir nessa igreja, e desde lá nunca mais paramos. Então, glória a Deus pelo privilégio, para mim também é uma honra estar aqui com cada um dos irmãos. Antes da gente começar a refletir um pouco da palavra de Deus, está acontecendo algo muito especial na nossa cidade. Algo muito gostoso, que eu creio que é resposta de oração de muitos e muitos anos. E eu gostaria de convidar todos vocês para fazerem parte disso, para se juntarem a um movimento que eu tenho certeza que não pode, de forma alguma, estar sendo feito por igrejas, por pessoas apenas. Mas eu creio que é um movimento de Deus que está começando de uma forma especial através da nossa juventude. Já está acontecendo todos os meses uma reunião com líderes de jovens de várias denominações diferentes da nossa cidade. E a gente tem se reunido para orar, para buscar a presença de Deus, para verificar o que Deus está querendo fazer na nossa cidade, no nosso tempo. E nesse tempo de Copa e tudo mais, nós resolvemos nos unir como igreja de Cristo nessa cidade, as várias placas diferentes, e todos os dias fazemos cultos em igrejas diferentes, para buscar a presença de Deus, para que Deus possa usar essa oportunidade da Copa, para que muitas pessoas sejam salvas nessa cidade. Então, a gente está chamando isso de semana, o tempo de avivamento, e o primeiro culto que vai estar acontecendo, com pessoas de várias denominações, a Assembleia de Deus, Quadrangular, Bola de Neve, Aba, Batistas, Presbiterianos, gente de várias denominações. Vai acontecer aqui nessa igreja, no próximo sábado, 7:30. Você não pode ficar fora disso. Eu tenho certeza que você vai ser muito abençoado, e a gente quer lotar esse lugar, porque eu tenho certeza que vai ser um tempo de derramamento especial da presença de Deus. Amém? Quantos vão poder vir aqui semana que vem, sábado, esse próximo sábado, e vão participar desse mover gostoso de Deus? Quantos? Glória a Deus, glória a Deus. Traga outras pessoas, que a gente vai lotar esse lugar, em nome de Jesus. Eu queria convidar você nessa manhã a abrir a sua Bíblia comigo. Eu queria ler com você um texto muito interessante da palavra de Deus. Ele se encontra lá em Marcos, capítulo 9. Nós vamos ler do versículo 14 em diante. Marcos, capítulo 9, do versículo 14 em diante. Amém, misericórdia, estou ouvindo barulhinho ainda, ok, Marcos 9, 14 em diante vai dizer o seguinte para a gente: quando se aproximaram dos outros discípulos, viram grande multidão e alguns escribas que discutiam com eles. Assim que a multidão viu a Jesus, tomada de surpresa, correu para ele e o saudava, e ele perguntou aos escribas: o que discutis com eles? Um homem dentre a multidão respondeu: mestre, trouxe o meu filho, possesso de um espírito mudo. Este onde quer que o apanha, lança-o por terra, e ele espuma, range os dentes e vai se secando. Roguei aos teus discípulos que o expulsassem, mas não puderam. Então Jesus respondeu: ó geração incrédula, até quando estarei convosco? Até quando vos sofrerei? Trazei-mo. Eles o trouxeram. Quando o espírito viu a Jesus, logo agitou o menino com violência. Caindo ele na terra, revolvia-se espumando. Perguntou Jesus ao pai do menino: quanto tempo há que ele sucede isso? Respondeu ele: desde a infância. Muitas vezes o tem lançado no fogo e na água para o matar, mas se tu podes, faz alguma coisa, tem compaixão de nós e ajuda-nos. Disse-lhe Jesus: se tu podes, tudo é possível ao que crê. Imediatamente o pai do menino exclamou: eu creio, ajuda-me a vencer a minha falta de fé.
Vendo Jesus que a multidão concorria, repreendeu o espírito imundo, dizendo: espírito mudo e surdo, eu te ordeno, sai dele e nunca mais entre nele. O espírito, clamando e agitando-se com violência, saiu, deixando-o como morto, ao ponto de muitos dizerem: morreu. Mas Jesus, tomando-o pela mão, o ergueu e ele se levantou. Quando entrou em casa, os seus discípulos lhe perguntaram, em particular: por que não podemos expulsá-lo? Respondeu-lhe Jesus: esta casta só pode sair por meio de oração e jejum. Amém? Queria convidar você para mais uma vez fechar os teus olhos e nós invocarmos o nome do Senhor, que é todo poderoso. Eu tenho certeza que Ele tem algo muito especial para você. Que não seja eu nesse momento, mas que o nome de Jesus seja elevado sobre este lugar, a tal ponto que a voz dEle possa ecoar no teu coração. E tudo quanto Ele preparou para a sua vida nessa manhã, Ele possa fazer. E você possa sair daqui diferente. Antes de tudo, porque você teve um encontro com a pessoa do nosso Salvador. Feche os teus olhos. Senhor Jesus, nós queremos te exaltar, nós queremos dar glórias ao teu nome. Nós queremos dizer mais uma vez, Pai, que o Senhor é santo, digno de toda adoração. Pai, em todo o momento, em toda a Bíblia, as pessoas que tiveram encontros com o Senhor, elas nunca mais foram as mesmas. E hoje estamos aqui, cremos, como a tua palavra nos assegura, que onde dois ou mais pessoas estiverem reunidos o teu nome, a presença do Senhor se faz real. Então nós cremos, Pai, que estamos na tua presença. Então mais uma vez, Pai, enquanto nós ouvimos a tua palavra, que ela tem a capacidade, Deus, de trazer frutos para o nosso coração, de mostrar para nós a tua vontade para as nossas vidas, que enquanto nós te buscamos aqui, que o Senhor, Deus, possa nos visitar, nos curar, nos libertar, mas antes de tudo, Deus, fazer a tua vontade sobre as nossas vidas. Deus, eu faço minhas palavras de Pedro. Deus, para onde iremos nós? Pois só Tu, Senhor, tem as palavras de vida eterna. Senhor, derrama essas palavras hoje sobre as nossas vidas mais uma vez. É o que nós oramos, Pai, no Teu nome, no nome de Jesus. Amém. Amém, queridos. Eu queria falar hoje sobre um assunto que eu sou apaixonado. Eu gosto demais, desde a minha conversão, desde a minha adolescência. Deus tem colocado pessoas no meu caminho para me apresentar livros, narrativas de histórias sobre avivamento. E eu gostaria de hoje poder refletir com vocês sobre um avivamento. Avivamento de caráter. Eu queria hoje que a gente pudesse estar refletindo sobre esse texto e sobre alguns princípios da palavra de Deus para a minha e para a sua vida. E eu tenho certeza que Deus vai falar com você. Eu não sei o que você pensa quando você escuta essa palavra avivamento, mas eu fico fascinado, quando eu vejo algum livro, eu vejo histórias do passado, eu vejo histórias de homens, de mulheres de Deus, que eles ousaram buscar Deus de uma forma sobrenatural, eles se colocaram totalmente sobre as mãos de Cristo, eles abriram seu coração, eles se humilharam, e através de tantas coisas Deus os usou de forma sobrenatural. A gente vê na história tantos relatos de pessoas que quando pregavam, multidões se convertiam, pessoas eram curadas, um sentimento tão forte da presença de Deus era derramada sobre aqueles lugares, e as pessoas começavam a confessar seus pecados, a colocar sua vida em ordem em Deus. Eu sou fascinado por avivamento. Eu tenho certeza de todo o meu coração, que tenho certeza que Deus vai estar fazendo algo novo no nosso meio. Eu nunca, em nenhum outro momento da minha vida, escutei tanto, vi tanta gente falando sobre avivamento. Nos nossos cultos aqui, nosso próprio pastor Pascoal tem pregado tanto sobre isso, nas nossas células, nas nossas reuniões de oração, em tantos lugares, eu nunca escutei tanto as pessoas falarem sobre avivamento, avivamento, avivamento. Eu creio que o próprio Deus começa em cada tempo, em cada geração, instigar a sua igreja, para que nós possamos desejar algo mais de Deus, e orar por isso, e Deus produz frutos inimagináveis. É tão gostoso quando a gente vai para a própria Bíblia e vê momentos fascinantes como esse. Por exemplo, lá em Esdras capítulo 10, nós vamos ver um tempo do conserto, um tempo de quebrantamento, onde o povo estava vivendo errado,
E mediante a exposição da palavra de Deus, todo o povo começa a entender que eles estavam em pecados, e eles iam para o sacerdote ali, colocavam a sua vida diante de Deus, e eram compromissos difíceis que eles tinham que lidar, mas toda a nação foi contagiada com o sentimento da presença de Deus, e eles colocaram a sua vida em ordem. A mesma forma em 2 Reis 22 e 23, vai nos falar de Josias, um rei de Israel, que estava também redescobrindo a lei, e ele naquele tempo, pela escutar a palavra de Deus, Deus o convenceu que ele como rei estava em pecado, e toda aquela nação estava em pecado, e ele começou a colocar primeiro a vida dele em ordem, e como consequência disso, ele levou todo o reino a renovar sua aliança com Cristo. Deus se derramou, se manifestou de uma forma sobrenatural naquele tempo, naquela nação, algo tremendo. A gente pode ver outros tantos relatos, em todo o livro de Atos, nós podemos ver ali no dia de Pentecostes, um derramamento tremendo da presença de Deus, e se você continua lendo Atos, e depois as cartas, você vai ver tantas outras manifestações tremendas da presença de Deus. Saindo um pouco da Bíblia, olhando para a nossa história, nós vemos períodos de grande derramamento. O século XVIII, ele é considerado um século do avivamento, onde Deus derramou o primeiro grande avivamento, que varreu tantas nações, começando pela Inglaterra, depois foi para os Estados Unidos, no século XIX também, Deus levantou grandes homens como Jonathan Edwards, como George Whitefield, como John Wesley, como Finney, como tantos outros que, corajosos pela palavra de Deus, eles pregavam. Enquanto eles pregavam, a mesma palavra, queridos, que nós lemos e refletimos todos os dias, a presença de Deus se manifestava. E Deus fazia obras que homem algum pode fazer. Deus derramava um despertamento sobre a sua igreja. Eu gostaria que a gente pudesse voltar para esse texto e olhar o que, que esse texto tem a ver com tudo isso. O que, que Deus tem para nos responder? Se há um clamor no teu coração e no meu coração, que Deus derrame também na nossa geração, no nosso tempo, na nossa igreja, na nossa família, também um avivamento. Eu queria que Deus, a gente pudesse voltar nossa atenção para Deus e deixar Deus falar conosco. Qual que é a resposta dEle para o meu e o teu clamor? Quando a gente vai ler esse texto que a gente leu, está acontecendo uma situação inusitada. Jesus está acabando de voltar de uma experiência tremenda. Ele chamou alguns dos seus discípulos, se não me engano, Pedro, Tiago e João, e eles subiram numa montanha, enquanto os demais estavam em outro lugar. E ali eles tiveram uma experiência tremenda com Deus. Ali eles tiveram a transfiguração, uma visão tremenda. E ali apareceu profetas do passado, que ali conversavam com Jesus, eles ficaram tão maravilhados, eu creio que a sensação de estar naquele lugar, naquele momento, devia ser tão gostosa, que Pedro, tinha que ser Pedro, ali naquele momento ele se levanta ali, com licença Senhor, eu posso montar uma barraquinha aqui para vocês, aqui está bom demais, vamos ficar aqui o resto da vida. Eu acho tremendo isso, porque quando a gente está na presença de Deus, queridos, a noção do tempo ele vai embora. É tão gostoso que você vai ficando e Deus vai ministrando, Deus vai falando, que a gente perde a noção do tempo. Eles tiveram uma experiência tremenda, mas de repente a experiência acabou. Jesus começa a descer a montanha com aqueles discípulos, e de repente, quando eles estão ali chegando no pé daquela montanha, eles estão vendo ali uma multidão confusa, agitada, várias pessoas discutindo com os discípulos, e a primeira pergunta de Jesus é: o que está acontecendo? O que vocês estão discutindo? E no meio daquela multidão sai um senhor. O senhor abatido, porque estava com o filho passando uma dificuldade, como diz o texto, desde a infância. E ele chega: Senhor, sou eu sou o culpado de tudo isso. Eu que estou fazendo essa bagunça aqui. Na verdade, Senhor, eu trouxe meu filho. Ele é possesso por demônios, e ele também é surdo e mudo. Os demônios geraram isso nele. E eu trouxe ele para o Senhor curar ele, mas não encontrei o Senhor. Então, os teus discípulos, eles tentaram, mas não conseguiram. Então Jesus, se o Senhor pode fazer alguma coisa, me ajuda por favor. Jesus vira para os discípulos, vira para eles e fala assim: vocês têm muita pouca fé, como assim? Jesus começa a conversar com aquele senhor, faz mais algumas perguntas, pergunta desde quando aquilo acontece, ele fala que desde a infância, não diz desde o nascimento, desde a infância,
desde a infância. E de repente, com a sua palavra, de uma forma muito simples, Jesus expulsa aquele demônio. E como consequência, ele também é curado. É interessante até trazer isso à tona, porque às vezes pessoas ao longo da história pregaram erroneamente isso. Usaram textos como esse para afirmar de forma errônea que, então quer dizer que se uma pessoa é muda ou surda, é por causa de demônios, e chamavam pessoas de endemoniadas. E é interessante a gente entender aqui, de forma bem simples, de que aquilo era algo causado por um demônio. E que, de uma forma interessante da gente entender, que quando o demônio manifesta em tantas vidas, ele aprisiona, ele gera tantas coisas, que nesse contexto aqui, desse menino, gerou também essa doença. É interessante porque a visão que eles tinham naquele tempo era uma visão diferente. Em outra situação, os discípulos vendo uma pessoa também doente, perguntam assim, ele está daquele jeito porque ele pecou, os pais deles pecaram, e Jesus deixou claro que ele estava daquele jeito, para que a glória de Deus se manifestasse. Ele não nasceu daquele jeito, mas por causa daquela possessão, por causa daquela situação, um dos efeitos colaterais do diabo foi gerar também aquela doença. E tremendo, quando o demônio é expulso, a doença também é curada. Glória a Deus, glória a Deus. Que texto tremendo, e eu acho tremendo que eles acabam, o texto passa aquela cena, Jesus está entrando na casa e os discípulos estão, desculpa a palavra, eles estão de cara. Eles estão de cara. Eles entram naquela casa e de repente eles chegam para Jesus e falam assim, Jesus, não estou entendendo. Por que que a gente não conseguiu expulsar esse demônio? A gente fez tudo certinho no manual do discípulo de Jesus. O senhor não estava aqui, mas como vários outros textos da Bíblia vai falar, como Lucas 10, que esses discípulos eles já haviam sido enviados em tantos outros momentos para pregar essa palavra de Deus, e eles tinham tido sucesso. Eles expulsavam demônios, eles curavam pessoas, mas naquela situação foi diferente. Eles expulsaram o nome de Jesus, eles falaram, eles devem ter feito coisas e nananã, e nada. O demônio continuou naquela pessoa. E eles estavam ali de cara, porque eles não sabiam mais o que fazer. E Jesus, com a naturalidade, de forma tão simples, ele, com a sua palavra, ele expulsa aquele demônio e aquela pessoa, ela também é curada. Eu acho tremendo. Eu queria olhar para esse texto, e quando eu estava estudando, um dos comentaristas, Dr. Lloyd Jones, um grande teólogo, ele faz uma representação. Eu queria propor para você, para a gente trabalhar esse texto, uma representação proposta por esse teólogo, onde ele faz uma comparação entre esse menino atormentado, e ao mesmo tempo ele faz uma comparação entre o papel dos discípulos. E eu queria pegar essa representação e utilizá-la comigo e com você hoje, para exemplificar um princípio que eu tenho certeza que tem acontecido no nosso tempo, na nossa geração. Primeira representação que esse teólogo traz para nós é que o menino, a pessoa daquele menino, ela representa o mundo de hoje. O mundo de hoje. A segunda representação que ele traz para nós, que ele sugere para nós, é que aqueles discípulos, os discípulos de Cristo, eles representam a igreja de Cristo. A igreja de Cristo. Quem então é esse menino? Ou, representativamente falando, quem que é o mundo de hoje? Da mesma forma que aquele menino era um menino atormentado desde a infância, tinha tantas dificuldades, e talvez até aquele período de chegar até Jesus, ele já era um jovem, diz o texto, ou seja, se foi desde a infância, acontecia aquele fato durante muito tempo da vida dele. Com certeza o pai dele ao longo daquele tempo foi tentar, talvez em tantos lugares, o texto não diz, mas todo pai, toda mãe que vê um filho padecendo necessidade vai procurar ajuda em todos os lugares possíveis. E com certeza também ele teve esse tempo, os pais buscaram ajuda em tantos lugares. E eu vejo da mesma forma o mundo de hoje. Qual que é o contexto do mundo de hoje? A gente vive hoje num mundo de caos, que está cada vez mais se degradando. Nós vemos a justiça, em tantos momentos, não sendo tão justa assim. Traz uma indignação em todos nós. Nós vemos os políticos que foram colocados lá pelo povo, não exercendo o seu papel de forma legítima e íntegra, mas tantas vezes usando apenas o cargo, a posição deles para ganhar, para usurpar do povo, que tanto precisa de ajuda.
Nós vemos as nossas famílias cada vez mais se degradando, tantos e tantos problemas, os divórcios, os problemas de drogadição, os problemas de desordem de gênero, tantas coisas acontecendo na nossa sociedade. A sociedade tem buscado ajuda em tantos lugares, os nossos valores na nossa sociedade cada vez mais se deteriorando. E aquilo que era tão forte, era tão simples no nosso passado, hoje em dia se tornou algo tão deturpado. A nossa sociedade hoje também anda atormentada, buscando ajuda em qualquer lugar que ela possa encontrar. E talvez exatamente por isso ela tenha sido enganada, talvez, por tantas seitas, por tantas heresias, porque na verdade é uma busca, é uma ânsia de encontrar ajuda. Ajuda. Esse é o nosso mundo de hoje. Da mesma forma, se nós trouxermos essa representação para os discípulos, eles representam a igreja de hoje. A igreja de hoje. Os discípulos, eles já haviam sido experimentados, eles já tinham tido experiência em tantos outros momentos, como já foi falado aqui, de expulsar demônios, de curar pessoas, eles já tinham tido tantos momentos ali com Jesus, mas aquele caso era diferente. Eu acho tão interessante que nós, enquanto igreja, sabemos tanto trabalhar, fazer, e a gente corre tanto, faz tanto, e busca, eu creio, de forma legítima, ajudar pessoas. A gente busca ser canal de Deus, ser resposta de Deus para essa geração. Mas por mais que a gente corra, por mais que a gente grite, por mais que a gente faça e use da experiência cristã que a gente tem, talvez de tantos e tantos tempos, infelizmente, alguma coisa está errada. Nós não estamos conseguindo resolver o problema do mundo. Não estamos. Porque cada vez mais o mundo vai de mal a pior. E eu acho tão interessante, o pastor Nassi até falou para nós, domingos atrás, sobre o número de evangélicos. Ele citou o caso das estatísticas, que ano após ano, o número de cristãos, ou pessoas que se dizem cristãos, ou mesmo evangélicos no Brasil, vem aumentando cada vez mais, cada ano que passa. A minha pergunta é, por sermos mais, por se declararmos cada vez números maiores de pessoas, se declarar mais cristãos, nós temos feito mais diferença no mundo? O mundo continua, mesmo sendo muitos, indo cada vez mais de mal a pior. O problema está com o cristianismo? O problema está com Deus? Ou será que o problema, de alguma forma, está comigo e com você? Os discípulos, eles estavam ali de forma legítima, servindo a Deus, cumprindo aquilo que Deus tinha falado para eles. Mas naquele momento, eles tiveram um entendimento de Jesus, de que existia algo diferente, a tal ponto que eles tinham que se posicionar em cada situação de forma diferente. Jesus, quando eles entram ali naquela casa, e eles estão de cara, estão ali perplexos, porque eles não tinham conseguido sucesso, eles perguntam para Jesus: Jesus, qual que é o problema? Por que que a gente não conseguiu? E a resposta de Jesus foi tão simples, queridos. Essa casta, essa espécie de demônio, só sai, só pode sair, mediante a jejum e oração. Naquele momento Jesus trouxe luz a algo que talvez eles não entendessem, não discernissem naquele momento. Até aquele momento eles sabiam que existiam demônios e que se eles buscassem e falassem o nome de Jesus, eles poderiam sair. Mas naquele contexto foi diferente. Jesus fala para eles dessa casta, ele fala que existem diferenças entre demônios e demônios. Se a gente for ler lá em Efésios capítulo 2, ou mesmo em Efésios capítulo 6, isso vai ficar mais claro para nós. Esse texto vai nos falar um pouco sobre principados, potestades, príncipe das trevas, hostes espirituais da maldade, nos lugares espirituais, príncipe da potestade do ar, do espírito que opera agora nos filhos da desobediência. Esse texto em Efésios vai falar para a gente, vai trazer luz ao nosso entendimento de que realmente existe diferença entre demônios e demônios. E que nessa hierarquia que nós talvez não, nem precisamos entender toda, o príncipe, o cabeça de tudo isso é o próprio Satanás, que domina esse mundo. Eles não entendiam isso, mas eles entenderam a partir daquele momento.
E mais do que isso, Jesus deu a solução para eles. Eu acho tremendo, queridos, que a mesma solução que Jesus deu àqueles discípulos que estavam de cara, é a mesma que serve para nós nos dias de hoje. Estamos fazendo o nosso papel enquanto cristãos, ok, mas para cada embate, para cada tempo, para cada geração, Deus tem algo novo para fazer. Eu creio de todo o meu coração que o sonho de Deus sempre foi, em cada geração, derramar algo mais da sua presença. Da mesma forma como ficam intensos os embates, eu creio que Deus tem preparado um derramamento tal que excede muito mais abundantemente além, como nós sempre falamos aqui, a presença, a oposição ferrenha de Satanás. A grande questão é que tantas vezes, eu e você, como os discípulos, nós não temos compreendido as armas que temos que usar nesse tempo. E Jesus, de forma tão simples, fala: essa casta só pode sair por meio de jejum e oração. Em outras palavras, essa casta só pode sair por meio de busca, relacionamento. E é tão interessante que a gente vive um tempo tão corrido, onde talvez seja difícil para você manter relacionamentos saudáveis com os teus amigos, com a tua família, por causa da correria, de tantas e tantas afazeres que eu e você temos. Mas infelizmente, nós levamos também essa falta de continuidade, de perseverança nos relacionamentos também para com Deus. E você sabe o que acontece, você que é casado, se você buscar a tua mulher, a tua esposa apenas quando você quer algo, e depois você deixar de quieto de lado, você sabe que você vai ter problema. Você sabe que vai quebrar um pau em casa, o negócio vai complicar. E gente, acontece assim tantas vezes comigo e com você. A gente só vai para Deus quando nós queremos algo. E Deus, Ele é tão misericordioso que Ele se derrama, Ele faz coisas tremendas. Mas queridos, eu creio que não se compara. Quando o casamento, por exemplo, vive um relacionamento profundo, dia após dia, aquele relacionamento floresce, ele ganha uma profundidade, uma intensidade muito maior. Eu creio que da mesma forma pode e deve acontecer comigo com você. Quando a gente vai estudar a história desses grandes homens e mulheres de Deus da história, da própria Bíblia, nós vamos ver que são pessoas simples como eu e você, mas que eles ousaram colocar a vida deles inteira nas mãos do Senhor e buscar intensamente, não por causa de um dia, não por causa de um evento, mas todos os dias, a presença de Deus e aquela continuidade no relacionamento trouxe abundância na vida deles, no que Deus fazia através da vida deles. Outra dica de Jesus para nós é o jejum. Gente, eu acho tremendo o jejum, porque às vezes a gente acha e usa o jejum de forma tão errônea. Às vezes a gente vai para Jesus, ou para Deus, e usa o jejum como aquele gatinho do filme, que faz aquela carinha doce, com aqueles olhos saltados, e a gente chega para Deus da mesma forma, com aquela, né, com fome, ou porque você está jejuando, sei lá, qualquer outra coisa, e você: Jesus, olha aqui, estou me esforçando, se compadece de mim, e dá aquilo que eu quero. Eu acho tão interessante, que a gente acha que pode manipular Deus com a nossa jeitão. Queridos, Deus é Deus, Ele continua sendo Deus, de eternidade em eternidade, e os seus planos não se frustrarão. Você não vai conseguir mudar o coração de Deus com o teu jejum ou com a tua espiritualidade desse jeito. Eu acho tão interessante, um autor certa vez falou que o jejum não muda Deus, o jejum muda quem faz jejum, porque quando a gente se quebranta diante de Deus, e a gente se sente mal, né? Quando você está de jejum, você está às vezes até meio ranzinza, você está com fome, mas naquele momento toda a tua atenção está voltada para Deus, e você está querendo dizer para Deus de uma forma tão simples: Senhor, é vital eu comer, se eu não comer eu morro, mas Deus, eu quero dizer para o Senhor nesse momento que para mim mais vital é a tua presença do que qualquer outra coisa na minha vida, do que próprio comer, eu prefiro a tua presença do que qualquer outra coisa. Jesus mostrou esses dois princípios simples, mas às vezes de tão simples, ele passa desapercebido pela nossa vida. E a gente vive uma vida costumeira fazendo tanto, mas às vezes sem poder, sem paixão,
sem brilho no olhar. E por isso Deus tem deixado de fazer, de autenticar a minha vida e o meu ministério, a sua vida e o seu ministério, porque falta continuidade no relacionamento, falta quebrantamento. E é isso que Deus quer fazer nas nossas vidas hoje. Uma outra ação interessante da gente entender quanto ao avivamento é que, tantas vezes, nós confundimos avivamento apenas como uma manifestação exterior, como emocionalismo. Queridos, eu creio que Deus nos deu emoção, e eu creio que Deus gosta de tocar também no nosso emoção, e a gente pode chorar, a gente pode ter experiências sobrenaturais com Deus, mas apenas avaliar avivamento como algo exterior é um pecado. E tantos pecaram ao longo da história, pensando que avivamento era apenas sentir algo, apenas receber um manto, né? Uma unção de Deus. Queridos, isso tudo acontece, é bom demais, mas avivamento não é isso. Avivamento é algo mais profundo. Eu lembro quando eu estava no seminário, um pastor que eu gosto muito, um pastor Batista, um homem de Deus que tem um ministério muito bonito. Ele estava contando para nós uma história de um jovem na igreja dele. E era uma história muito engraçada, mas real. E o jovem, todo empolgado, foi com os amigos numa igreja pentecostal e tudo mais. E lá ele teve uma experiência muito gostosa na presença de Deus. E ele chegou assim meio que para provocar o pastor dele, para ver se o que o pastor dele ia falar. E ele chegou assim: pastor, você não vai acreditar. Pastor, fui na igreja tal, pastor, tive uma experiência com Deus. Nossa, foi um manto, não sei o que, não sei o que lá. Pastor, até fala em línguas, pastor. O pastor falou assim: glória a Deus, meu irmão, glória a Deus pela sua vida. Ele falou assim: pastor, você não está entendendo, espera lá, vou voltar de novo, vou falar de novo para o senhor. Pastor, tive uma experiência com Deus, e não sei o que, não sei o que, não sei o que, não sei o que. E pastor, até falei em línguas, pastor. Glória a Deus, querido, glória a Deus pela tua vida. Ele: pô, pastor, estou aqui, pensei que o senhor ia me puxar a orelha, pensei que o senhor ia brigar comigo, pensei que o senhor ia, né, porque afinal de contas, aquele pastor muito sábio, muito calmo, vira para ele e fala assim: querido, eu não estou preocupado o quão alto você voe na presença de Deus. Para mim o mais importante é quando você estiver com os teus dois pés no chão, o quão reto você ande na presença do Senhor. O quão reto você ande na presença do Senhor. Queridos, tantas vezes nós somos iludidos e deixados levar por sentimentos e emoções. Essas coisas são bênção, e algumas delas são de Deus para a nossa vida, mas o que Deus mais quer é ver a integridade do meu e do teu coração. E tantos ministérios se quebraram, porque pessoas se deixaram levar apenas pela emoção, e naquilo que era o caráter, eles naufragaram com Cristo. Naufragaram. Queridos, o que Deus mais quer despertar na nossa geração, eu creio que na nossa nação, é um avivamento, é um derramamento, é um tempo de Deus vir sim sobre as nossas vidas, mas o que Deus mais quer fazer é avivar, a começar a avivar o teu caráter dentro de você, os teus valores, aquilo que você se posiciona todo dia no teu trabalho, na tua casa, quando você está na frente do computador, quando você está ali na tua empresa, você tem que fazer uma transação, quando você está com a tua esposa ou quando ela não está com você, queridos, é aí que a sua fé é provada. E é aí que você tem que realmente mostrar, demonstrar que você realmente é um cristão, alguém que vive aquilo que fala. Tantas vezes a gente, ao abordar pessoas na rua ou em tantos lugares, a gente vê uma ânsia, um desejo, um comportamento ruim nas pessoas que não conhecem Jesus. E a principal questão é porque elas tiveram experiências com pseudo-cristãos que tinham um testemunho ou um testemunho complicado. Isso tem acontecido hoje em dia, infelizmente, cada vez mais. Russell Shedd, certa vez, definiu que reavivamento é a passagem da fé pequena à fé grande, da vida em abundância, da vida à vida em abundância, da secura da alma ao transbordamento, da entrega parcial à entrega total, da eterna mesmice à novidade de vida, da salvação da culpa, a salvação do poder do pecado, do carnal ao espiritual, da posse à plena, à plenitude do Espírito. Queridos, em toda a Bíblia nós vamos ver narrativas disso, de períodos que Deus se derramou. Eu creio que isso sempre se deu, porque o povo estava desejoso de experimentar algo mais de Deus.
É tão interessante quando você vai ver o tempo bíblico que antecedeu um avivamento, quando você vai ver na história um tempo que antecedeu o avivamento, era um tempo muito parecido com o que nós estamos vivendo. O mundo estava decadente, e a igreja de Cristo, que deveria brilhar, como a gente sempre fala aqui, como um farol, estava meio apagada. Então, essa palavra avivamento faz que Deus vem trazer vida de novo, vem despertar a igreja de novo, para ser tudo aquilo que Deus quer. Mas queridos, se for apenas exterior, não vai produzir algo profundo e duradouro. Para isso, para a gente ser luz, luzeiro lá fora, tem que começar com a tua vida. Nós temos que nos quebrantar. Se queremos ver a nossa política diferente, nós temos que começar a dobrar nosso joelho. Se você quer ver a justiça sendo justa, você tem que dobrar o teu joelho. Se você quiser ver o teu lar sendo transformado, você tem que dobrar o teu joelho e buscar a presença de Deus. Porque essa casta toda só pode ser vencida mediante a jejum e oração. Se não for de outra forma, querido, nós podemos fazer grandes ajuntamentos. Os cultos podem ser muito gostosos, mas a presença de Deus não vai vir. Porque Deus não autentica aquilo que não é santo. Deus não autentica aquilo que não é santo. Precisamos de santidade na nossa vida. Precisamos de autoridade espiritual. E a autoridade espiritual é concedida quando nós arrumamos o nosso interior. Um certo autor certa vez falou que antes de você repreender a Satanás, você precisa primeiro repreender a si mesmo. Repreenda-te a ti mesmo. Eu queria encerrar contando uma história de um outro pastor que eu admiro muito. O pastor Pascoal usou essa história num dos seus livros. Eu acho ela uma história muito interessante. Fala para nós hoje. O pastor Batista também, um homem de Deus, tem um ministério bonito. E que certa vez pediu licença da sua igreja aqui e foi fazer um tempo, uma viagem de curto período. Algumas nações que são fechadas ao Evangelho. Quando ele estava ali na África do Sul, ele ficou sabendo, ele ouviu que estava acontecendo um grande avivamento, um grande derramamento de Deus numa determinada aldeia. E assim como você, assim como eu, que nós queremos experimentar esse avivamento, ele falou assim: eu quero ver, eu quero saber o segredo, eu quero ver o que Deus está fazendo lá, eu quero isso para a minha vida, eu quero isso para o meu ministério. E ele se programou, ele se arrumou e ele foi lá. Ele programou alguns dias para ficar naquela aldeia, e ele queria saber qual que é o segredo. E ele conheceu o ancião daquela aldeia, o líder espiritual ali, um cristão, um homem de Deus. E ele começou a ver, aquele senhor começou a levar ele para aquilo que estava acontecendo e mostrar para ele. E ele começou a ficar maravilhado, ele: glória a Deus, que tremendo isso, mas qual o segredo? E ele, dia após dia, aquele rapaz não ia, aquele senhor não ia falando para ele, mas falou: vem para comigo, eu vou te mostrar outra coisa. Ele via, ficava maravilhado, ele perguntava: qual que é o segredo? Qual que é o segredo? E aquele senhor ficou dias mostrando tantas coisas para ele, mas não contou o segredo. Ele já estava ansioso, quase indo embora. E aquele senhor falou assim: você quer saber o segredo? Ele falou assim: eu quero saber o segredo. Ele falou assim: vem comigo. Ele levou ele a uma choupana pequenininha, uma oca pequenininha, não sei se é oca, como é que é? Uma casa pequenininha, naquela aldeia. E ele entrou lá dentro, e não tinha nada lá dentro. E aquele senhor, aquele ancião, muito sábio, um homem de Deus, pegou alguma coisa na mão e começou a desenhar no chão, fazer um círculo perfeito. Quando ele acabou de fazer aquele círculo, ele falou para aquele pastor, que estava deslumbrado, que queria saber o segredo. Ele falou assim: querido, entra na roda, entra nesse círculo. Coloca a sua vida diante de Deus. Conserta o teu relacionamento com Deus. Esse é o segredo. Esse é o segredo. O avivamento vem quando a nossa vida é compatível com aquilo que a gente diz que vive. Quando a gente vive o modelo de Jesus, Deus, ele promete e cumpre que ele vai se derramar e fazer aquilo que for necessário para a pregação do Evangelho ser cumprida. E aí, querido,
As coisas não são mais difíceis, a gente não tem que fazer tantos esforços, porque afinal de contas, não é por força, nem por violência, mas é pelo meu Espírito, diz o Senhor. Não pode ser uma programação humana e nunca será, mas é pelo Espírito Santo de Deus. Mas tudo começa, quando a gente cumpre o que a palavra de Deus manda para a gente. Se o meu povo, que se chama pelo meu nome, quem que é o povo que se chama pelo nome dele hoje? Se humilhar, orar, se converter dos seus maus caminhos, então ele promete para nós: eu ouvirei dos céus, perdoarei os teus pecados e sararei a tua terra. Ele vai sarar o nosso Brasil, mas começa com o povo de Deus. Queridos, quando eu fui desafiado para estar aqui, eu queria pregar qualquer outra mensagem. É difícil demais falar sobre isso aqui. Eu queria dizer de antemão que poderia ser apenas palavras da minha boca, mas durante todo o tempo de estudo e preparo disso aqui, de oração por isso aqui, Deus me quebrou e continuou me quebrando. E a primeira coisa que Deus fez foi falar assim: querido, não importa se você é pastor, se você não é, não importa nada, estou fazendo um círculo, eu mesmo, diz o Senhor, entra nele, coloca a tua vida em ordem. Tem isso na tua vida que é incompatível com a tua vida. Se arrepende dos teus pecados. E queridos, foi muito tempo de quebrantamento. Eu continuo nesse ciclo, assim, eu estou aqui. Se tem alguma coisa mais que o Senhor quer quebrar, que o Senhor quer refazer, restaura a minha vida. Porque Deus, eu não quero viver incompatível com o que o Senhor tem para a minha vida. Queridos, eu creio que Deus está fazendo hoje um grande círculo aqui hoje. Se você realmente quer isso para a sua vida, tem que começar com você. Você quer viver uma vida em abundância? Pergunta daquele ancião para ele foi: o que está de errado com a tua vida? Que é incompatível com o teu chamado, a tua vida? Eu quero orar com você. Se Deus está falando com você, eu tenho certeza que quem fala é o Espírito. Deus está falando com você e você quer deixar de viver uma vida de mesmice, quer deixar de viver desse mesmo jeito. Queridos, você pode se contentar e ser um bom cristão, mas eu tenho certeza que não se compara e nunca vai se comparar o que Deus pode fazer e dar o que a Bíblia promete, uma vida em abundância. Mas para isso acontecer, nós temos que colocar a nossa vida em ordem com Deus. Temos que deixar coisas e temos que se posicionar de forma coerente com o chamado de Deus para a nossa vida, sermos seus discípulos. E aí a autoridade vem, e Deus nos permite fazer grandes coisas em teu nome, mas não antes que a nossa vida esteja compatível com a vontade dele. Eu queria que você fechasse os teus olhos nesse momento. Eu queria que você agora se imaginasse nesse círculo. Eu queria que nesse momento você fizesse a sua oração. Querido, pastor Paulinho falou algo interessante, tem tudo a ver com isso aqui. A diferença de um culto abençoado para um culto talvez comum, é o que você se posiciona diante de Deus. Não tem tanto a ver com a música ou com a mensagem, mas com o teu coração em estar responsável, responsivo à vontade de Deus para a sua vida. Isso pode ser ressignificado agora com a postura do teu coração e falar assim: eu estou aqui. Pai, o Senhor está falando isso comigo. Eu tenho que mudar aquilo em casa, né? Eu tenho que mudar aquilo na empresa. Senhor, eu estou deixando de te buscar nisso e nisso. Deus, eu tenho que me comprometer nessa área. Senhor, eu já entendi o recado, é comigo o negócio. Ele diz: eu queria que você hoje fizesse o teu compromisso. Esse é o teu momento com Deus. Porque eu tenho certeza que se você não fizer, você vai continuar de mal a pior. Não tem coisa pior do que viver uma vida fora do centro da vontade de Deus. Se é com você que Deus está falando, se você é corajoso, corajosa e quer hoje se posicionar e dizer: Senhor, não mais, não mais, eu quero viver do mesmo jeito.
Eu queria orar pela sua vida. Eu não vou pedir para você vir aqui na frente, eu vou simplesmente pedir para você se posicionar. Se você ficar sentado no teu banco, você vai continuar do mesmo jeito. Está cômodo demais, está gostoso. Mas quando a gente sai do comodismo, a gente começa a mudança na nossa vida. Então eu queria pedir para você que Deus está falando, que o Espírito de Deus está falando, ficasse de pé, se juntasse a mim nesse círculo que foi Deus que fez, desenhou para a minha vida e para a sua vida hoje. E que nós possamos hoje, em nome de Jesus, colocar nossa vida em ordem para com Deus, confessar os nossos pecados, fazer os reparos necessários, porque eu creio que Deus tem programado para a nossa geração um grande derramamento, um grande avivamento, onde Deus vai se manifestar de forma que nós nunca vimos, nem ouvimos, nem chegou ao nosso coração, porque são planos de Deus para a nossa geração. O que Deus tem para fazer hoje é algo novo, mas Ele só vai poder fazer na vida e através da vida daqueles que vivem e buscam viver em santidade. Se é contigo que Deus está falando, querido, fique em pé. Você não está fazendo compromisso comigo, você está fazendo compromisso com Jesus. Eu quero orar com você, juntamente com você, porque eu também estou nesse círculo. Amém? Primeira oração é sua. Eu queria que você continuasse ela. Se Deus falou algo que você tem que deixar, se Deus falou algo que você tem que fazer, queridos, agora é o teu tempo. Falar, Senhor, eu estou aqui, pode fazer. Senhor, eu me comprometo a assumir uma postura responsável e a fazer tudo o que for necessário. Necessário. Para que eu possa realmente viver de forma reta nos teus caminhos. Senhor Jesus, eu estou aqui na tua presença, junto com os meus irmãos. Eu queria mais uma vez me ajoelhar aqui, Senhor, e reconhecer que somos pecadores, miseráveis, carentes da tua graça, da tua misericórdia. Sem ti, Senhor, nós nada podemos fazer. Senhor Deus, nós temos buscado tanto mudança na nossa casa, na nossa vida, na nossa geração. Mas Deus, o entendimento que o Senhor traz para nós da tua palavra, é que o Senhor quer, o Senhor deseja isso mais do que a gente. Mas para isso acontecer, nós temos que colocar nossa vida em ordem diante de Deus. Senhor, o Senhor sabe o que o Senhor está falando, fala poderosamente, chacoalha as nossas vidas, nos dá coragem, Pai, para realmente entregar coisas, reparar, confessar pecados. Senhor, vem sobre a nossa igreja, vem sobre a nossa nação, vem sobre a nossa casa, sobre a nossa vida, e faz o necessário, Deus, porque nós queremos viver a plenitude de vida que o Senhor nos promete na tua palavra. Portanto, vem, Jesus, e faz aquilo que está no teu coração, nem por força, nem por violência, mas pelo meu Espírito, diz o Senhor. Faz, Deus, mais uma vez, porque nós ansiamos, mais do que qualquer outra coisa, a tua presença sobre a nossa vida. Vem, Deus, não te cales, enquanto eles estiverem voltando para sua casa, e durante todo o dia, as semanas seguintes, Deus, vai mostrando cada detalhe, cada área, cada situação que eles têm que fazer e se posicionar, que seja algo profundo, que realmente venha glorificar o teu nome, Pai. É o que nós oramos e te agradecemos, Pai, em nome do Senhor Jesus. Amém. Que Deus te abençoe, irmão. Que Deus possa fazer grandes coisas na sua vida e através da sua vida na nossa geração nesse tempo. Esse é o desejo do nosso coração. Os irmãos podem se assentar. Convido o corpo diaconal a se aproximar para termos um momento de distribuição dos elementos da ceia. E enquanto o corpo diaconal se aproxima, alguns estão saindo, vamos esperar um pouquinho saírem. Enquanto eles se preparam para distribuir e distribuir os elementos, eu quero ler um texto aqui. Tem me chamado muito a atenção e me preocupado muito este momento de ceia. Me preocupado muito. É um momento muito sério na nossa vida.
momento muito importante na nossa vida. E o que Paulo vai dizer é o seguinte, primeira carta aos Coríntios 11, os irmãos estarão aí distribuindo, mas preste atenção no que eu estarei lendo aqui. Ele diz assim: porque o que recebi do Senhor, que também vos entreguei, que o Senhor Jesus, na noite em que foi traído, tomou o pão, e tendo dado graças, o partiu e disse: este é meu corpo, que é dado por vós, fazei isto em memória, em lembrança, em recordação. Por semelhante modo, depois de haver ceado, tomou também o cálice, dizendo: este cálice é a nova aliança no meu sangue. Fazei isto todas as vezes que o beberdes em memória de mim. Porque todas as vezes que comerdes este pão e beberdes o cálice, anunciais a morte do Senhor até que ele venha. Por isso, aquele que comer ou beber o cálice do Senhor indignamente, será réu do corpo e do sangue do Senhor. Examine-se, pois, o homem a si mesmo, assim coma do pão e beba do cálice, pois quem come e bebe sem discernir o corpo, come e bebe para a própria condenação. Eis a razão porque entre vós muitos fracos, doentes, e não poucos que dormem. É o que Paulo fala-nos, antecedendo ao momento da ceia. Os irmãos podem distribuir, fique à vontade. Momento sério. Ficamos tristes e preocupados quando pessoas passam uma noitada num sábado e sem nenhum temor participa do momento da ceia. Outros participam da ceia e saem para uma tarde de domingo para lugares escusos. Momento sério. De celebração, de valorizar o que Jesus fez por mim e por você. E é tão sério que Paulo diz: olha, examine-se, pois, e assim coma, porque quem come e bebe sem discernir o que está fazendo, come e bebe para a própria condenação. Por isso há muitos doentes, muitos fracos e muitos que dormem. A ceia para aquele que já teve um compromisso com Jesus, já o recebeu, já foi batizado, está firme na fé, não está no pecado, ainda que batizado. Há muitos batizados que vivem uma vida no pecado, sem compromisso com Deus. Batismo não, ceia não. A bênção da ceia é porque você está em comunhão com Deus e por isso você pode participar da mesma. Se você ainda não é membro da igreja, espere um pouquinho, regularize a sua situação, batize-se, ou entre por transferência, mas se você já é crente em Jesus, ainda que de uma outra igreja evangélica, está firme na fé, está sabendo o que está fazendo na hora de tomar a ceia, participe conosco. Nós aqui distribuímos a ceia livre para todo crente em Jesus, compromissado com Ele. Mas se você ainda não fez esse passo de fé, de batismo, aguarde. Se você está vivendo uma vida, meu irmão, no pecado, arrepende-se, conserte-se com Deus, conserte-se com teu próximo e participe deste momento tão solene. Caminho para ele,
posso me achegar somente pelo sangue. Eu sou livre.
tu és princípio, meio e fim. Bem mais que os mares, bem mais que o sol, e as maravilhas que o homem conheceu, e as riquezas, tesouros desta terra. Incomparável és pra mim. Chocada no jardim, morreu por mim, pensou em mim, me amou. Algum irmão ficou sem receber um dos elementos da ceia? Ali em frente, Mombora, aqui em frente, olha, sem receber. Mais alguém? Eu não lembrei, os irmãos que não podem usar glúten, nós temos uma bandeja ali atrás só com pão sem glúten. Mais alguém ficou sem receber um dos elementos da ceia? Todos receberam. Pastor Marcelo, chega aqui. Nós vamos orar neste momento. Enquanto o pastor Marcelo vai orar, você vai estar meditando no que o pão representa nesse momento de ceia. Os diáconos estão servindo ali ainda? Já serviram? Já. Vamos orar. Deus querido, obrigado. Obrigado por estarmos juntos como família no Senhor. E obrigado porque nesse tempo precioso da ceia, relembramos um sacrifício de amor que o Senhor fez ao mandar teu filho Jesus para morrer por nós naquela cruz. Senhor, um corpo foi partido, dor, sofrimento, até a morte, para que nós pudéssemos ter vida. Mas obrigado, Senhor, porque teu é o poder, a honra, a glória, a majestade. E o Senhor Jesus ressuscitou para viver em nós, para nos ajudar a vivermos nesta vida, vida viva, avivada no Senhor, pelo teu Espírito dentro de nós. Hoje celebramos o Senhor, te agradecemos, te louvamos pelo teu imenso amor e pela oportunidade de viver todo dia, todo tempo, contigo e para a tua glória, representando o Senhor nessa terra. Ajuda-nos, Senhor, porque nosso corpo, nossa vida, é vida de pecado, mas queremos ser santificados e limpos pelo Senhor. Por isso também celebramos esta ceia, esse pacto de viver vida santa e bonita para ti. Abençoa a tua igreja, cada um de nós, e recebe hoje a honra e a glória e o louvor, em nome de Jesus, amém. Em memória ao corpo do Senhor, partido por nós, comamos dele todos. Obrigado, Deus, por este momento, Senhor, tão importante, momento das bodas, momento da ceia, quando um dia estaremos, Senhor, todos lá no céu, e o Senhor como anfitrião divino, a cabeceira da grande mesa, Senhor, não sabemos como será, mas será maravilhoso, Senhor, cearmos
diante do Senhor, sendo servidos pelo Senhor. Obrigado agora, Deus, por este cálice que simboliza o sangue do Senhor derramado para a remissão dos nossos pecados. Senhor, que valorizemos o teu sacrifício na cruz do Calvário e que lutemos, Senhor, para não te crucificar cada vez mais com os nossos atos que entristecem e denigrem o teu evangelho, o teu nome, Senhor. Ajuda-nos a viver uma vida diante de ti. Dependemos de ti, Senhor, e que este sangue sempre traga à nossa mente a lavagem total, purificadora do nosso coração. Oramos em nome de Jesus. Amém. Em memória ao sangue de Jesus, bebamos todos. Amém. Você pode se colocar em pé, querido. Dá a mão para quem está pertinho de você aí. Sempre encerramos nosso culto assim. Fecha esses corredores aqui. Nós vamos terminar orando ao Senhor, cantando ao Senhor e falando desse amor do Senhor, essa última canção que cantamos. E ao cantarmos assim, estaremos não só encerrando esse tempo, mas reafirmando aquilo que o Senhor é para cada um de nós, amém? Bem mais que as forças, poder e reis, que as naturezas e tudo que se fez, bem mais que tudo criado por tuas mãos, Deus, tu és princípio, meio e fim. Bem mais que os mares, bem mais que o sol, e as maravilhas que o homem conheceu, e as riquezas, tesouros dessa terra, incomparável és pra mim. Só você cantando por amor. Louvado seja o Senhor Jesus, amém. Pai querido, nós agradecemos a ti por esta manhã, louvamos a ti pelo privilégio daquilo que ouvimos, daquilo que experimentamos, daquilo que fomos desafiados e tocados pela presença do Senhor e pela palavra do Senhor. Agradecemos a ti por esse sentimento de comunhão que podemos compartilhar juntos, mas que a tua boa mão possa nos conduzir em paz, Pai. E daquilo que nós temos programado durante toda essa nossa semana, durante todo o nosso dia de hoje,
que nós possamos ter a boa mão do Senhor nos conduzindo em paz, que a alegria do Senhor seja a nossa força, que a confiança e a esperança que temos no Senhor seja o que nos sustenta cada vez mais, para tudo aquilo que desejamos viver contigo e experimentar contigo, mas daquilo que experimentamos hoje aqui, fique também gravado em nosso coração. Assim oramos e assim agradecemos a ti, em nome de Jesus, Pai. Amém, Senhor, amém, amém. Não sai daqui, querido, sem desejar essa graça de Deus, essa bênção, esse amor do Senhor para a vida de alguém. Deus abençoe. Anteriormente, a atuação era mais voltada para folhas de pagamento e benefícios, alguns benefícios. E a igreja, nesse tempo, o RHG tem se reestruturado, inicialmente com a Raquel, e nós viemos para dar sequência a esse trabalho como igreja. Nós, além de cuidarmos dos funcionários, sempre que podemos, nos envolvemos com outras causas que envolvem a igreja, e recentemente tivemos a oportunidade de participarmos de uma campanha de arrecadação de alimentos, um desejo que já existia no coração do pastor Nilson, e nós tivemos o prazer, então ele lançou a campanha e tivemos um movimento maravilhoso por parte de todos os funcionários, e Deus nos